primeira mão. Ora, 11 de Abril, às 20 horas, são 25 minutos para o jogo. Sempre o mesmo atrasado. Ora, bastantes alterações no 11 do Benfica. Temos o Vlaco Dimos dentro na baliza, mas depois temos o Corres e há no lugar do André Almeida. Temos o Jardel de regresso com o Ruben Dias e na esquerda o Grimaldo, aqui mantém-se. Mas depois temos Feiza e Samaris no meio campo com o Jetson, com o Servi e com o João Félix na frente e o Rafa Silva também a compor o 11 do Benfica. Temos aqui algumas alterações. Nitidamente não é o foco na Liga Europa, também seria de esperar isso. O foco será sempre campeonato e domingo temos já jogo contra o Vitória de Setúbal na Luz. No rumo da reconquista, estamos empatados em primeiro lugar. Pessoal, muito obrigado por estarem aí. Grande feedback nos últimos vídeos. Bastante polémica. Pá, o gajo infiltrado e os nomes. Opa! Eu não mandei filtrar em lado nenhum, rapazes. Eu simplesmente só consegui arranjar um único bilhete e calhou por ser ali que nem fazia ideia. Portanto, foi um azar, mas no apoio ao clube, sabia que iria para uma bancada do Sporting, não conseguia comprar bilhete para o outro lado. Bem que tentei, bem que o OLX a confortura, mas não deu. Portanto, fui para lá, respeitei todos os adeptos. Muitos adeptos estavam ao meu lado e interagiram comigo. Como é óbvio, eu não fiz referência que era do Benfica, mas estava no meio de adeptos do Sporting, portanto não havia necessidade disso. Respeitei todos, não fiz qualquer tipo de comentário. E parabéns ao Sporting, que ganhou, jogou melhor que o Benfica, ganhou no conjunto das duas eliminatórias pela diferença do gol fora. E isso fez toda a diferença e fez com que eles fossem à final com o Porto. Espero que possam ter a melhor sorte, porque fizeram pelo jogo e ganharam. Na verdade, fizeram mais com o Benfica. Isso é verdade. Mas com o apoio ao clube, calhou ser ali. Como é óbvio, se pudesse ser escolhido, teria ido colocar outro local. Calhou ser ali. Muito obrigado mais uma vez às imagens que foram fornecidas. Relativamente a Santa Maria da Feira, porque foi fantástico. Como é óbvio, mais uma vez, comentários, porque por causa da forma como nós chegámos à reviravolta do resultado e o penalti, aí tal, e que não era penalti, e nós fomos denunciados, e o outro gol não tinha sido anulado, e faltou um penalti a favor dos outros. Pronto, enfim, muita polémica na arbitragem, mas eu acho que todos os lances foram bem ajuizados, exceto um penalti contra o Benfica. De resto, na verdade, tem-se de dar benefício de dúvida no fora de jogo, porque a melhor posição era mesmo do árbitro auxiliar. Vê-se um calçãozinho branco na mão na última posição no remate da bola. Portanto, vamos acreditar que essa é a última posição e que era fora de jogo, do 2-0. O lance do penalti, efetivamente, ele toca no pé do Pizzi. Muita gente não iria marcar esse tipo de lances, mas na verdade há um toque no pé do Pizzi que faz um desequilíbrio. Portanto, se fosse no chão seria falta, foi no ar, isso é falta também. Portanto, eu concordo com esse lance. Na verdade, o pisão foi dado a um jogador do Feirense, também deveria ter sido analisado com grande penalidade, não foi. Acho que acabou por ser um erro e o resto eu acho que foi bem ajuizado. E é assim. Hoje temos de ser bastante coesos, bastante inteligentes. Não é uma equipa muito ofensiva, não é? Não temos o Jones, que está castigado, e o Seferovic também não foi a opção do 11 inicial. Mas temos o Esquinho, o Servi. Temos aqui mais uma vez um Félix no 11 para mostrar o melhor que ele pode dar e acreditar numa coesão defensiva, para que na eficácia ofensiva possamos ganhar por 2-0 e levar um resultado sólido para a próxima semana no jogo na Alemanha, que não será fácil. Atenção, o Eintracht
não perdeu um único jogo nesta fase e isso é muito relevante. Portanto, carregar e ser inteligente neste jogo. Benfica. Carrega, Benfica. Pessoal, não se esqueçam, passem no Instagram, subscrevam o canal, sigam a página do Instagram, deixem gosto no vídeo, é muito importante para ver uma maior projeção dos vídeos para terceiros. Temos atingido números fantásticos e eu só vos posso agradecer imenso. Todas as pessoas têm entrado, temos quase em 9 mil subscritores. Passámos agora os 4 milhões de minutos de visualizações. É fantástico, 4 milhões, são mais de 7 anos de vídeo. Todos vocês a ver, muito obrigado, porque faço de coração todas as imagens, vos trago, dá bastante trabalho, mas não poderia fazer de outra forma e não vou deixar de fazer, porque se estivesse do vosso lado também gostava de ter a oportunidade de ver todas as imagens do jogo, porque pelo Benfica o coração bate forte e bom, já foi. Muito obrigado a todos mais uma vez e agora é com força, é para carregar, é para ganhar. Oh, amigo. Carrega o Benfica, vence por nós. Muito obrigado, até já!
Ronaldo! Thank you.
agora carrega o Benfica. Bem, serve. Falta. Bem. Bem. Aqui é falta, claro. Ai! Bem, bem. Já, caralho. Bem. Thank you.